farol que ilumina os nossos caminhos. Pela mão dos seus ministros nos conduz. Aclamemos e louvemos, demos graças ao Senhor. Em nome do Pai e do Filho e do Espírito Santo. A graça de nosso Senhor Jesus Cristo, o amor do Pai e a comunhão do Espírito Santo estejam convosco. Concelebra comigo um padre da Nigéria que só sabe duas palavras: obrigado e adeus. Vamos reconhecer que somos pecadores, confessando os nossos pecados. Confesso a Deus Todo-Poderoso e a vós, irmãos, que pequei muitas vezes por pensamentos e palavras, atos e omissões, por minha culpa, minha tão grande culpa, e peço à Virgem Maria, aos anjos e santos e a vós, irmãos, que rogueis por mim a Deus nosso Senhor. Deus Todo-Poderoso, tenha compaixão de nós, perdoe os nossos pecados e nos conduz à vida eterna. Senhor, misericórdia. Concedei, Senhor, aos vossos servos a perfeita saúde da alma e do corpo, e por intercessão da Virgem Santa Maria, livrai-nos das tristezas do tempo presente e dai-nos as alegrias eternas. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que é Deus convosco, na unidade do Espírito Santo. Amém. Leitura do primeiro livro dos Reis. Ao aproximar-se o dia da sua morte, David ordenou a seu filho Salomão: vou seguir o caminho de todos os mortais. Tem coragem e procede como um homem. Guarda os mandamentos do Senhor teu Deus. Segue os seus caminhos, cumprindo os seus preceitos, estatutos, normas e decretos, conforme está escrito na lei de Moisés. Assim serás bem-sucedido em todas as tuas obras e empreendimentos, e o Senhor cumprirá a promessa que te fez. Se os teus filhos procederem bem e caminharem fielmente na minha presença, com todo o coração e toda a alma, nunca te faltará um descendente no trono de Israel. David foi fazer companhia a seus pais no sono da morte e foi sepultado na cidade de David.
O reinado de David sobre Israel durou 40 anos. Em Hebron reinou 7 anos e em Jerusalém 33. Salomão sentou-se no trono de seu pai David e a sua realeza consolidou-se firmemente. Palavra do Senhor. Graças a Deus. Senhor de todo o universo, meu Deus, vós sois o Senhor de todo o universo. Bendito sejais, Senhor, para todo sempre, Deus do nosso Pai Israel. A vós, Senhor, a grandeza e o poder, a honra, a majestade e a glória. Meu Deus, vós sois o Senhor de todo o universo. Tudo no céu e na terra vos pertence. Sois o Rei soberano de todas as coisas. De vós nos vem a riqueza e a glória. Sois vós o Senhor de todo o universo. Meu Deus, vós sois o Senhor de todo o universo. Na vossa mão está o poder e a força. Em vossas mãos tudo se afirma e cresce. Nós vos louvamos, Senhor nosso Deus, e celebramos o vosso nome glorioso. Meu Deus, vós sois o Senhor de todo o próximo reino de Deus, arrependei-vos.
Deus e acreditai no Evangelho. Aleluia, aleluia, aleluia. O Senhor esteja convosco. Evangelho de Nosso Senhor Jesus Cristo, segundo São Marcos. Glória a vós, Senhor. Naquele tempo, Jesus chamou os 12 apóstolos e começou a enviá-los dois a dois. Deu-lhes poder sobre os espíritos impuros e ordenou-lhes que nada levassem para o caminho, a não ser o bastão, nem pão, nem alforje, nem dinheiro, que fossem calçados com sandálias e não levassem duas túnicas. Disse-lhes também: quando entrardes em alguma casa, ficai nela até partirdes dali. Se não fordes de recebidos em alguma localidade, se os habitantes não vos ouvirem, ao sair de lá, sacudi o pó dos vossos pés como testemunho contra eles. Os apóstolos partiram e pregaram o arrependimento, expulsaram muitos demónios, ungiram com óleo muitos doentes e curaram-nos. Palavra da salvação. Ouvimos na primeira leitura um testamento espiritual de David a seu filho Salomão. Guarda os mandamentos do Senhor teu Deus, segue os seus caminhos, cumprindo os seus preceitos, estatutos, normas e decretos, conforme está escrito na lei de Moisés. Depois de 40 anos de reinado, David pronuncia um testamento espiritual a seu filho Salomão. Salomão sentou-se no trono do seu pai David e a sua realeza consolidou-se firmemente. Na vida de Salomão, sabemos que foi assim, com sabedoria, com humildade, justiceiro, e foi assim. Ouvimos no Evangelho segundo São Marcos o envio dos 12 apóstolos, dois a dois, prescreveu-lhes que não levassem nada a não ser um bastão, um cajado para se apoiarem. E depois os apóstolos partiram e pregaram o arrependimento, expulsaram muitos demónios, ungiram com óleo muitos doentes e curaram-nos. A principal mensagem que o Senhor lhes deu era pregar o arrependimento, mas à semelhança de Jesus, procuraram curar muitos doentes na sua ida.
vamos procurar fazer o possível por, como discípulos de Jesus, fazer o possível por consolidar, consolar os sofrimentos dos nossos irmãos. Irmãs e irmãos, foi Jesus que chamou os 12 apóstolos livremente e os enviou com o seu poder, sem outros apoios. Peçamos-lhe que nos envie, assim como também a nós, dizendo: Senhor Jesus, sede a nossa força. Por aqueles que o Senhor chama, escolhe e envia, para que sigam as instruções que Ele deu aos 12 e delas façam o seu programa de vida, oremos, irmãos. Senhor Jesus, sede a nossa força. Pelos pais cristãos que recomendam a seus filhos que sejam honrados e amem os mandamentos do Senhor, para que tenham a alegria de os ver felizes, oremos, irmãos. Senhor Jesus, ceda a nossa força. Por todos os seres humanos que têm consciência de que Deus lhes confiou uma missão, para que tenham a força de as realizar com fidelidade, oremos, irmãos. Senhor Jesus, ceda a nossa força. Pelos doentes mais atormentados pelo sofrimento, para que a unção com o óleo em nome de Jesus os cure do mal físico e os livre do poder do demónio, oremos, irmãos. Senhor Jesus, ceda a nossa força. Pelos que deram início à evangelização nesta Assembleia e pelos que prosseguiram esse trabalho até hoje, para que todos recebam a eterna recompensa, oremos, irmãos. Senhor Jesus, ceda a nossa força. Senhor Jesus, Mestre bom e sempre atento às súplicas dos que se voltam para vós, purificai e santificai os nossos desejos. Vós que viveis e reinais pelos séculos dos séculos. Amém. Orai, irmãos, para que o meu e vosso sacrifício seja aceito por Deus Pai Todo-Poderoso.
Venha, Senhor, em nosso auxílio, o vosso Filho feito homem. Ele que ao nascer da Virgem Maria não diminuiu, antes consagrou a integridade da sua Mãe. Nos purifique das nossas culpas e vos torne agradável a nossa ablação. Ele que é Deus convosco, na unidade do Espírito Santo. Amém. O Senhor esteja convosco. Corações ao alto. Demos graças ao Senhor nosso Deus. Senhor Pai Santo, Deus eterno e omnipotente, é verdadeiramente nosso dever, é nossa salvação, dar-vos graças sempre e em toda a parte, e louvar-vos, bendizer-vos e glorificar-vos na memória da Virgem Santa Maria. Pelo poder do Espírito Santo, ela concebeu o vosso Filho unigênito, e sem perder a glória da sua virgindade, deu ao mundo a luz eterna, Jesus Cristo, nosso Senhor. Por Ele, numa só voz, os anjos e os arcanjos e todos os coros celestes proclamam alegremente a vossa glória. Permiti que nos associemos às suas vozes, cantando humildemente o vosso louvor. Santo, Santo, Santo Senhor, Deus do Universo, o céu e a terra proclamam a vossa glória, proclamam a vossa glória. Senhor, sois verdadeiramente santo, sois a fonte de toda a santidade. Santificai estes dons, derramando sobre eles o vosso Espírito, de modo que se convertam para nós no corpo e sangue de nosso Senhor Jesus Cristo. Na hora em que Ele se entregava para voluntariamente sofrer a morte, tomou o pão, e dando graças, partiu e deu aos seus discípulos, dizendo: Tomai todos e comei. Isto é o meu corpo que será entregue por vós. De igual modo, no fim da ceia, tomou o cálice e, dando graças, deu aos seus discípulos, dizendo: Tomai todos e bebei. Este é o cálice do meu sangue, o sangue da nova e eterna aliança, que será derramado por vós e por todos para a remissão dos pecados. Fazei isto em memória de mim. Mistério da fé. Anunciamos, Senhor, a vossa morte. Proclamamos
anunciamos a vossa ressurreição. Vinde, Senhor Jesus. Celebrando agora, Senhor, o memorial da morte e ressurreição do vosso Filho, nós vos oferecemos o pão da vida e o cálice da salvação. E vos damos graças porque nos admitistes à vossa presença para vos servir nestes santos mistérios. Humildemente vos suplicamos que, participando no corpo e sangue de Cristo, sejamos reunidos pelo Espírito Santo num só corpo. Lembrai-vos, Senhor, da vossa Igreja dispersa por toda a terra e tornai-a perfeita na caridade, em comunhão com o Papa Francisco, o nosso Bispo António e todos aqueles que estão ao serviço do vosso povo. Lembrai-vos também dos nossos irmãos que adormeceram na esperança da ressurreição e de todos aqueles que na vossa misericórdia partiram deste mundo. Admiti-os na luz da vossa presença. Tende misericórdia de nós, Senhor, e dai-nos a graça de participar na vida eterna, com a Virgem Maria, Mãe de Deus, São José, seu Esposo, os bem-aventurados apóstolos e todos os santos que desde o princípio do mundo viveram na vossa amizade para cantarmos os vossos louvores por Jesus Cristo, vosso Filho. Por Cristo, com Cristo, em Cristo, a vós, Deus Pai Todo-Poderoso, na unidade do Espírito Santo, toda a honra e toda a glória, agora e para sempre. Fiéis aos ensinamentos do Salvador, ousamos dizer: Pai nosso que estais nos céus, santificado seja o vosso nome, venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Livrai-nos de todo o mal, Senhor, e dai ao mundo a paz em nossos dias, para que, ajudados pela vossa misericórdia, sejamos sempre livres do pecado e de toda a perturbação, enquanto esperamos a vinda gloriosa de Jesus Cristo, nosso Salvador. Senhor Jesus Cristo, que disseste aos vossos apóstolos: deixo-vos a paz, dou-vos a minha paz, não olheis aos nossos pecados, mas à fé da vossa Igreja, e dai-lhe a união e a paz segundo a vossa vontade, vós que sois Deus com o Pai, na unidade do Espírito Santo. A paz do Senhor esteja sempre convosco. Saudai-vos na paz de Cristo. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo,
tende piedade de nós. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, tende piedade de nós. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, dai-nos a paz. Felizes os convidados para a ceia do Senhor. Eis o Cordeiro de Deus que tira o pecado do mundo. Senhor, eu não sou digno de que entereis na minha mão, mas dizei uma palavra e serei salvo. Preparais a mesa à vista dos meus adversários, com óleo me perfumais a cabeça e meu cálice transborda. Eu sou o bom pastor e dou a vida pelas minhas ovelhas, e dou a vida pelas minhas ovelhas.
Conduzi-me, Senhor, pelos caminhos eternos, pelos caminhos eternos. Conduzi-me, Senhor, pelos caminhos. Oremos. Senhor, que nos alimentastes neste sacramento celeste, fazei que, celebrando com alegria a festa da Virgem Santa Maria, imitemos as suas virtudes e colaboremos generosamente no mistério da nossa redenção. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que é Deus convosco na unidade do Espírito Santo. Antes da bênção final, vou benzer os objetos religiosos que vós tendes convosco. Oremos, bendito sejais, Senhor, fonte e origem de todas as bênçãos, que sempre promoveis a piedade sincera dos vossos fiéis. Por intercessão da bem-aventurada Virgem Maria e dos santos Francisco e Jacinta Marto, assisti benignamente os vossos servos e fazei que levante consigo estes símbolos de fé e de piedade, se vão transformando à imagem do vosso Filho, que é Deus convosco na unidade do Espírito Santo. Amém. O Senhor esteja convosco. Abençoe-vos Deus Todo-Poderoso, Pai, Filho e Espírito Santo. Amém. Ide em paz e o Senhor vos acompanhe. Graças a Deus.